Inclusive, essa lindíssima música que vocês acabaram de ouvir, é uma composição adormecida há 90 anos. E ela foi escrita ali naquela casinha marrom, à esquerda da Casa Amarela, por Samuel Fonseca. E ela foi reavivada pelas mãos do nosso grande mestre Danilo Guanais. Acabaram de ouvir? É Valsa Lourinha. Gravada em 1929. Escrita Escrita. em 1929 pelo grande Samuel Fonseca, em homenagem à sua filha Inês Fonseca. Um viva para Samuel Fonseca!